Fala, folgados, aqui é o Falcão, mais vamos jogar Skyrim Special Edition. No episódio passado, nós simplesmente fizemos essa armadura de Dwarven. Olha só como a gente tá fortão. Bom, eu não diria fortão, mas com certeza mais forte que antes. Então hoje nós vamos continuar nossa aventura fazendo mais masmorras aleatórias, né? Nós vamos pegar mais trabalhos naquela taverna. Só que antes eu quero fazer aqui alguns arcos, folgados, de Dwarven, pra subir um pouco a nossa habilidade de ferreiro. Se eu não me engano, pra gente chegar até aqui, ó, pera lá, vou mostrar pra vocês já. Smithing, cadê Smithing, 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 cadê a caramba de... Aqui, 33, nós estamos no 33. Pra gente chegar até 50, é fazendo arcos de Dwarven. Se eu não me engano, eu tô com 33 barras de Dwarven, vamos ver. Tem 39, folgados, dá pra fazer aí 15, 16... 16 arcos, se eu não me engano. Eu preciso de ferro. Pra isso, vamos comprar ferro. Eu tô quase quebrado. Só que a gente vai vender os arcos e vamos ficar ricos. Eu preciso... Opa! Que beleza! Dá pra gente comprar, então, 15 desse. Vamos comprar 15. Vai, 15 tá barato, né? Tá baratinho. Excelente. Vamos ver se dá pra fazer tudo isso de arco, então, folgados. 15, pelo menos. Dwarven. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dá pra fazer mais um? 19. Folgados? 19 arcos. E eu acho que isso vai dar muita grana, hein? Nosso smithing ficou com 38. Então a gente precisa aí pegar mais do Dwarven. Só que mais pra frente. Eu não tenho necessidade de chegar aos 50 agora. Ou tenho. Daí eu já pego uma armadura melhor, hein, folgados? O que, que vocês acham? Ai, caramba. Se eu acho que tá... Cinco, vamos colocar em vida. Eu não sei qual que tá agora. A gente tá usando... Calma, volta. Não tem como voltar. Vou ter que escolher. A gente tá usando, se eu não me engano, um amuleto que aumenta 20 de vida. Então tá 150 cada um. Então tá, então é vida. Na próxima é estamina. Nós podemos colocar um ponto onde? Eu não faço a mínima ideia. Onde que nós vamos colocar pontos... em armadura pesada, não dá, ainda não dá. Eu vou ter que guardar então. Eu também preciso aumentar, folgados, encantamento, tá? Encantamento é muito bom pra gente aumentar o nosso dano, muito bom mesmo. Mas isso é mais pra frente, né? Então vamos lá. Bloqueio, eu posso bloquear aqui. 20, não tem também, então tá. Eu vou guardar esse ponto, vamos vender algumas coisas pra ela. Ô Adriane, compra aqui os arcos de mim. Aqui eu tenho 19. Caramba, só 91? Que lixo. Não vai dar muita grana, não. Você não tem o suficiente pra comprar tudo isso, hein? Você é meio pobrinha, né? Carambas. Tá, beleza. Vou vender uma peça de ouro mais barato pra você, hein? Olha só. Quanto sobrou? 3. O seu marido tem mais dinheiro? Eu vendo pra ele. Quase 3 mil, hein, folgados? Quase 3 mil peças de ouro de novo. Pronto, folgados. Vendi tudo que eu tinha que vender. Vamos dar uma olhada quanto de ouro que eu tenho. 3.365 agora, olha só, hein? Estamos de classe média novamente, eu não diria rico. Eu quero fazer agora, folgados, flechas de Dwarven. Só que eu tenho só um, né? Mas a gente precisa pegar isso daqui, ó. Um pouco de madeira. Ô, palhação, sai daí, eu vou usar agora. O que que é isso, cara? Você tá com um pedaço de madeira na mão colado aí, ô? Sai daí. Não tá vendo que eu quero usar também, ô palhaço. Sai daqui já, antes que eu te dê um fuzz rodar. Eu tenho que esperar ele usar mesmo, folgados. Mas que porcaria. Então fazer o seguinte, vamos ver se ela tem mais minérios de Dwarven. Eu vou fazer algumas flechas. Ô, minha cara, eu sei que você tem, parece que eu vi. Não. Vamos lá. Misk. Dwarven. 89, caracoles, hein, que caro. Poxa vida, vamos fazer então... 4. 3. 3 tá excelente. Tô com 3 mil ainda, é isso que importa. 3 mais um que eu tenho, 4. Só preciso de madeira agora, dá pra fazer quantas flechas cada minério? Vamos ver, folgados. É pra dar bastante, hein? Vou ficar bravo se não for bastante. Poxa vida. Dwarven. Ah, tá, 23,5 cada um. Opa, vai dar bastante flecha, folgados. Gostei. Dá até pra gente vender essa de ferro aqui depois. Ferro não, de aço, tá? Então vamos esperar aquele animal parar de usar ali o tronco, né? Caramba, sai do tronco aí, ô maldito. Não, minha mão tá indo, folgados. A minha mão tá... Peguei a florzinha. A flor. Bom, vamos esperar ele. Ah,
finalmente folgados. O filho da mãe largou o tronco. Você gosta de uma tora? Você é mago, cara? Pois, tora é coisa que mago adora. Ai, vamos lá então. Vamos pegar algumas madeiras e fazer várias flechas, né? Flechas. Pronto, folgados, agora é hora de fazer as flechas. Será que sobe de nível? Sai daí, eu quero usar agora, carambas. O bom é que pra gente usar aqui a fornalha, o anvil e o... Bom, e isso aqui é uma fornalha, né? Tipo de uma fornalha, vai. A gente não precisa esperar, é só clicar que ela vaza, né? Dwarven, vamos ver. 1, 2, 3, 4. Sobe de nível sim, folgados. Olha que beleza, hein? Que beleza, eu tenho bastante flecha agora. Caracoles. Cadê? Armas. Opa, eu não vendi essa porcaria aqui ainda. Carambas. Vamos vender tudo pra ela então. Adriane, você vai comprar tudo pra variar, né? Vai comprar tudo sim. Eu quero que você compre minhas porcarias. Ah, isso aqui também, ó. Beleza. Agora eu tenho 96 flechas de Dwarven. Que excelente. Então tá. Vamos para a taverna. Olha, tô todo combinando agora, hein? Que legal, cara. Ah, calma. Tempo para falar com uma mulher antiga. Velha? Uma mulher velha? Não, não tenho não, tá? Eu quero falar com a Lydia. Lydia, eu preciso que a gente se separe. Por enquanto. Ela vai pra casa. Caso eu precise dela, eu falo com ela. No caso, aqui eu não tenho casa, então ela fica em Dragon's Reach. Mas, chega. A Lydia me atrapalha demais, folgado. Isso me atrapalha demais. Depois eu caso com ela e tal, e a gente faz amor. Bom, vamos pegar missões aqui então. Eu entrei aqui à toa, porque ela não tem nenhuma missão pra gente. Sabe por quê? Porque a gente foi naquele acampamento lá, matamos os bandidos e não fomos coletar aí a nossa recompensa. Lá com o Proventus Arentini, se eu não me engano, né? Então vamos lá falar com ele. Entramos aqui então, folgados. Onde que ele tá, hein? Ah, tá sentado aqui. Beleza. E aí, meu caro? Tranquilo, eu vim pegar a minha recompensa. Eu acabei com aquele acampamento, cara. O bandido líder foi morto em Halted Stream Camp. Muito bom, você nos fez um grande serviço. Aqui está a sua recompensa. 100 peças de ouro só. É pouco, viu, cara? É pouco. Beleza, agora a gente tem que voltar pra taverna, que é só lá que a gente consegue pegar essas missões. Carambas, né? Por que eu não posso pegar direto com o cara que dá as missões? Esse jogo só complica as coisas, né, folgados? Larari. Ah, então tá, vamos lá pegar uma missão com ela. Hulda, eu preciso de mais coisas pra fazer. Tem algum trabalho? Sim, tá aqui, beleza. Vai dar uma... matar o bandido líder de Redoran's Retreat. Tá, ela quer que a gente mate. Aliás, ela não, né? Aquele cara que a gente acabou de pegar a recompensa, ele entrega as missões. Eu não podia pegar direto com ele. Tem que vir aqui, não sei por que essa complexidade, mas tá bom. Bounty é esse daqui. Balgruuth, não é este não. Volta. É aqui, opa, volta, caramba. Aqui, no de cima. Ai, meu Deus, aê. Tá, beleza. Então a gente tem que ir pra Redoran's Retreat e matar os bandidos que estão atacando aí, caravanas, etc e tal. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Onde que está essa porcaria? Ah, não tá tão longe, não. Não está tão longe, folgados. Então vamos até lá. Muito obrigado, Hulda. A mulher que a gente tem que procurar, folgados, lembra que a gente encontrou dois Red Guards que são de pele mais escura? Ah, eles estão procurando essa mulher aqui, ó. Só que a gente não pode fazer essa missão agora porque... tem um baúzinho aqui. Calma lá, eu fiquei distraído agora. Opa... Peguei, eu não roubei, não foi roubo. Folgados, pegar isso aqui também não é roubo. Olha que beleza, opa, mas muito obrigado. Legal, um livro aqui, tá? Caída da Glória, interessante. Então tá, vamos lá para aquele acampamento e matar os bandidos e pegar mais recompensa. Como eu falei, não dá pra fazer essa missão ainda porque os bandidos dessa missão são muito fortes. Apesar que eu não preciso lutar com ninguém, eu posso simplesmente vender ela por mais dinheiro. Tá, eu vou fazer então essa missão do acampamento agora, que a gente vai lá matar os bandidos, e depois a gente vem aqui e faz essa dos Red Guard. O que vocês acham? Eu acho que é uma boa, né? Então simbora. No caminho, olha só o que eu achei. Tem 3 pessoas me perseguindo, e essas pessoas são fortes, tá, folgados? Eles vão falar que eles estão aqui pra me ensinar uma lição. Eu roubei alguma coisa e deixei alguém bravo, tá? Porque isso daqui são assassinos contratados. E eles são muito fortes e a gente tá no lendário, então vai ser complicado pra gente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou descer do cavalo e a gente vai tentar atrair eles pra essa torre aqui, ó, cheia de guardas. Fica olhando, ó, eu vou chegar perto e eles vão falar alguma coisa. Olá?
E aí? Nós estamos aqui para te ensinar uma lição. Isso, eu lembro de vocês, meus caros amigos. Eu lembro de vocês. Vem? Ah, três é complicado, hein? Vocês não vão ajudar, não, guardas? Os guardas não vão ajudar, folgados. Sério isso? Não pode ser. Isto não é bom. Toma! Um grito. Vamos lá, vamos atrair aqui em cima. A gente precisa usar a estratégia de qualquer forma. Quem sabe aqui no cantinho? Vem cá, vem. Cadê você? Quem vem primeiro? Você, seu lixo. Toma! Você foi contratado por quem, seu imbecil? Tô vendo vocês. Tô vendo essa machadinha aí, rapaz. Errei. Caramba, já vou gastar minhas flechas aqui empolgadas. Toma! Toma, vem cá me pegar, vem. Opa, apareceu mais um. Calma lá. Vem cá, palhaço, vem cá. Venha. Isso, vem você também, vem. Vem os dois, eu quero só ver. Toma. Caramba, você nem... Toma. Toma. Uou, que isso, meu caro amigo? É uma habilidade? Vem cá, vem cá, vem. Vem. Opa, toma. Quase, quase que me acertou. Opa, errou. Toma. Bloqueou, vai tomar mais uma. Duas, cuidado, Fogo, cuidado, cuidado. Vamos subir, vem. Vem cá, o guarda não vai me ajudar mesmo, folgadas. Olha só que filha da mãe. Opa, não, seu lixo. Vem cá, vem aqui me pegar, vem. Vem. Toma, errou, hein, errou. Toma. Vamos lá, opa, vai bloquear de novo. Então toma. Opa, não. Não vai fazer nada não, seu lixo. Vem cá, vem cá. Sobe aqui. Sobe aqui então, vem. Isso. Vem cá, garoto. Sobe aqui, seu palhaço. Toma. Vamos lá. Já era. Legal, sua espada. O que você tem de interessante aí? Opa, 100 peças de ouro. A minha flecha. Essa armadura aqui dá pra vender bem, hein? Gostei. Vamos pegar. Vamos pegar essa armadura pra vender. Guarda, você não serve pra nada, cara. Seu Bosch. Nha. Tem dois aqui. Cadê os dois? Opa, tem um aqui na porta, ó. O cara de machado. Tá. Esse é mais perigoso que o cara do escudo. Calma. Guarda, me ajuda, cara. O problema é meu, né? Você não tá nem aí. Ah, seu palhacinho. Ó, os dois estão só me esperando de tocar. Eu tô vendo vocês aí, seu bando de besta. Ai, ai. É lendário só assim, na dificuldade de... Oh, corre, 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 corre. Na dificuldade de vida, a vida é maior, o dano é maior, porque de inteligência, cara, não mudou nada. Vocês são burros. Toma. Vamos lá. Chega mais. Opa, tá defendendo. Cuidado, Fou. O bom é que machado tem... Ah, não. Carambas. Me acertou em cheio. Filha da mãe. Me acertou em cheio, maldito. Vem cá, seu palhaço. Vem cá. Oh, toma. Um fus. Toma. Mais uma. Vamos lá. Toma. Crítico no seu toba, vem. Vem quem pegar, vem. Errou. Toma. Vamos lá. Toma. Vem perto, vem perto. Opa, errou. Eu acerto. Errou, meu amigo. Já era. Opa. Toma. Agora é sua vez de mover. Vamos lá. No seu toba agora. Vai. Toma. Morreu pelo toba, você. Você tem o quê? Mais uma armadura pra vender? Boa. Gostei do machado. Machado bom pra vender também. Enfim. Vamos lá. Cadê o cara? O cara de escudo é mais fácil, folgados. É mais fácil. Vamos nos curar aqui. Cadê você, cara? Agora eu tô tranquilo. Vem cá. É um em um. Toma. Toma. Toma, seu lixo. Vamos lá. Bloqueia essa. Vem. Vem aqui me acertar. Vem, cara. Vem aqui. Toma, eu te alcanço de longe. Enquanto essa sua arminha de lixo aí fica só esperando eu atacar. Você... Calma aí, você fez eu pegar fogo, cara? Poxa vida, hein? Maldito. Vem cá. Toma. Toma. Cuidado, Fogo, cuidado. Carambas. Pronto, o cara me mata, né? O cara mais fácil de matar vai me matar. Só falta essa. Vem cá. Vem cá. Toma. Ai, tropeçou aí, cara. O que aconteceu? Tropeçou? Poxa vida, hein? Então vai, tá preso? Então chupa. Vamos lá, você aguenta? Vamos lá. Toma, crítico. Que beleza, hein? Toma, errei, mas tá bom. Ainda preciso pegar o alcance desse negócio certinho.
Se eu não me engano, eles têm uma carta falando quem que contratou eles, advogados. Eu quero muito saber pra ir lá e matar essa pessoa. Contrato. Tá, peças de ouro, pega armadura. Opa, beleza, vou pegar pra vender. Ai, eu não tô conseguindo correr porque eu tô muito pesado. A gente vai ter que voltar pra Storm... Eu ia falar Stormwind, folgados. Que é uma cidade dos alianças do World of Warcraft. A gente vai ter que voltar pra Whiterun. Vamos ver o contrato do maldito aqui, tá? Vamos ver quem que contratou esse palhaço. Books. Contract. Aqui está nosso... O que a gente foi... Aqui, bom, o nosso negócio. Eu quero que vocês ensinem uma lição pra esse ladrão. Não precisa matar ele, mas, enfim, façam o que for necessário. Aikantar. Tá, Aikantar. O que que é esse... Quem que é esse Aikantar, folgados? Eu não lembro desse cara. Aikantar. Você quer saber mais uma coisa, folgados? Eu vou pegar uma caneta aqui, ó. Eu tenho um bloquetinho aqui de folhas e eu vou anotar o nome desse maldito. Aikantar, né? Aikantar. Ai, cantar. Meu amigo, eu vou procurar você no Google e eu vou te matar, seu palhaço. Você vai morrer, seu porcaria. Eu anotei. Você tem ideia que eu peguei aqui e anotei o seu nome na vida real, tá? De raiva. Enfim. Então vamos lá, eu vou vender as coisas e a gente vai aparecer agora na masmorra, né? Porque eu já perdi muito tempo aqui. Estamos bem perto da masmorra que a gente precisa ir, folgados. É logo ali na frente. Só que olha só o que eu encontrei aqui. Um cara com a armadura completa de Dwarven. Se eu soubesse disso, eu tinha matado você e roubado a armadura e não feito uma pra mim mesmo, né? Que beleza. E aí, cara? Mercenário. Eu ouvi boatos que tem problemas por aqui. Eu vim investigar. Tá legal. Mercenário. Pra onde você está indo, então, cara? Quero saber. Eu não falo pra qualquer um que pergunta. Isso são os negócios importantes. Eu quero que você me conte, cara. Agora. Me fale antes que alguém se machuque. Sim, alguém vai se machucar. Opa, ele vai lutar comigo? Vai lutar comigo, folgados. Toma, palhaço. Vem cá, eu vou usar... ele solta magia também. Então vou fazer o seguinte, eu vou usar um Dragonkin. Beleza. Eu vou dar uma corridinha aqui só pra me curar rapidão. A gente vai matar esse cara, esse mercenário. Ele é forte, né? Tem a armadura de Dwarven. Deixa eu colocar o meu grito aqui já. Cadê o grito? Não, não é tocha, cara. Não quero uma tocha. Cadê o infeliz? Vai soltar magia em mim, cara? Eu tô resistente agora, hein? 1, 2, 3. Toma. Caracoles. Quase que eu morri agora, hein? O cara dá bastante dano, folgado. Toma cuidado. Tem que tomar cuidado. Cadê o maldito? Vem cá, malditão. Cadê você? Eu tô te vendo aí de bolinha vermelha. Toma. Tá errando, hein? Opa, errou de novo. Ai, me acertou. Caramba, assim. Ai, deixa eu me curar por completo, vai. Poção aqui de... Esse lixo aqui de mágica. Mágica. Beleza. Vamos lá, cadê o cara? Será que meu Dragonkin já saiu? Deixa eu dar uma olhadinha, folgados. Quanto tempo eu tenho nele? Magic, vamos ver. Poderes. 60 segundos? Tá legal. Opa! Toma. Eu não vi se tava ativo, né? Mas tá bom, eu acho que acabou de sair. Toma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já era. Morreu, beleza. Será que tem alguma cartinha aqui que me mostra? Opa, vamos pegar a armadura que vale bastante. Não, folgadas. Que triste. Vamos tirar uma cartinha falando aonde que ele tava indo. Será que ele tava indo nesse forte aqui, ó? Será que o problema é aqui, folgadas? Não sei, a gente pode dar uma visitinha ali depois, né? Depois do acampamento, que a gente tá logo ali na frente. E eu estou lotado de coisas de novo pra vender, mas enfim. Não tem problema, cadê o acampamento? É logo aqui. Opa, estamos chegando bem perto. É depois daquelas rochas ali, eu tenho certeza. Se bobear, tem inimigo aqui na frente também, né? Temos que tomar cuidado, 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 cuidado. Opa! Redoran's Retreat. Achamos o lugar. Não, eu sou Dragonborn. Eu não coleto flores. Eu não. Vai. Eu tô lutando com a minha mão aqui, folgadas. Folgadas, eu consegui. Eu consegui. Tá até travando tudo aqui. Caramba, o computador tava até dando trancos, folgadas. Porque eu finalmente consegui lutar com o sangue bretão e a gente não pegou. Eu ainda tenho. Ai. Vamos lá, eu consigo. Vai, mão, vai, vai pra esquerda. Vai, vamos subir.
Folgados, eu tô conseguindo lutar contra o sangue bretão. Eu acho que é o meu sangue de Dragonborn. Lutando contra o próprio sangue Breton. Enfim, vamos continuar então agora. Eu já tô bem feliz. Tô me sentindo bem... bem vigoroso agora. Eu não acredito, Folgados. De pouco em pouco a gente vai lutando contra o sangue Breton. Larari. Entramos aqui então e eu tô bem satisfeito, Folgados. Tô bem feliz. Opa, cogumelo. Cogumelo do dia. Aliás, eu pego vários cogumelos do dia, né? Tô bem feliz que a gente tá conseguindo lutar com o sangue de Breton, né? Que é o sangue de magos. Mas, caramba, Folgados. Estou evoluindo. Que beleza, cara. Que beleza. Outra coisa também, eu falei larari antes de entrar aqui na masmorra. E um de vocês, foi um mesmo, só um, falou assim: Fou, para com esse negócio de larari, cara. Já encheu a paciência. Carambas, que chato. Meu amigo, se você não gosta de larari, vá para outro canal. Sabe o que você faz? Se você não quiser ir para outro canal, você quiser continuar aqui vendo os meus vídeos e eu falando larari, faz o seguinte, pega uma folha de caderno, qualquer folha, sulfite, uma caneta, tanto faz a cor, não importa se é vermelho, rosa, azul, escreve larari várias vezes, larari, escreve várias vezes, daí você pega a massa, faz uma bolinha e enfia dentro do seu toba. Beleza? Faz isso. Tenho certeza que você vai começar a gostar do larari daí em diante. Toma. Vem cá, bandidão. Bandidona, aliás. Errei? Como que eu errei um negócio desse? Opa. Toma. É pra treinar o arco e flecha, então? Beleza. Não, eu não quero saber de treinar arco e flecha porcaria nenhuma. Confus. Toma. Vamos lá. Errei. Caramba. Toma. Não vai correr não, palhaça. Maldita. Opa, eu estou ouvindo coisas. Estou ouvindo coisas. Ah, olá, meu caro amigo. Tranquilo? Não. Opa, caramba, me acertou. Toma. Seu lixo. 9 peças de ouro. Vamos nos curar aqui. Tá aí o cogumelo. Tem bastante bebida aqui, né? Deixa eu pegar isso aqui, poxa vida. Bebida é sempre bom, né? Sempre bom. Vamos lotar a nossa casa de bebidas alcoólicas. Opa, mais um cogumelo aqui. Vários cogumelos. Eu sei que tem coisa aqui também. Tem um baú, tem peças de ouro ali. Vamos abrir este baú. Vamos matar. A gente precisa matar o chefe desse acampamento. Opa, quase, quase um pouquinho pra cá. Foi, foi. Muito bom. 55 peças de ouro. Que é isso? Que é isso aqui, Folgados? Em volta dessa... Ah, é uma corda. Olha, tá mal feita, né? Mas enfim. Vou pegar as peças de ouro aqui. Olha só, ourinho, hein, Folgados? Que legal. Agora que eu... Folgados! Olha isso! Deixa eu colocar aqui em cima. Eu não sabia que na moeda tem o símbolo do Dragonborn. Caracoles, que legal, cara. Que legal, não sabia. Nunca tinha visto, nunca tinha parado pra reparar isso, cara. Poxa vida, hein. Tomar cuidado aqui com as armadilhas. Opa, tá, o chefe tá logo aqui, ó. Vamos com calma, então, vamos na tranquilidade, que eu sei que tem mais uma aqui. Tem duas pessoas aqui, Folgados, se eu não me engano. Já tomou, cara. Já tomou, opa. Errei, calma. Vamos chegar. E aí, cara, tranquilão? Opa, fui detectado, que beleza, hein. Não tem problema, chega mais. Não, não vai me dar golpe poderoso coisa nenhuma. Toma. Cuidado, Fou, cuidado. O cara é forte, hein? O cara é fortinho. Vamos aqui usar o mapa pra gente se defender, né? E aí, cara? Chega mais. Chega mais. Não. Me acertou, caracoles. Me acertou e me matou. Carambas. Chegamos aqui novamente, Folgados. Vamos lá, vamos acertar esse cara de novo. Agora você é meu, cara. Eu te subestimei, achei que você fosse um trouxa, mas não é tanto, né? Pode vir. Errei. Pega a flecha. Beleza. Chega mais, garoto. Deixei você atacar eu de monte, cara. Não pode, né? Não pode deixar acontecer isso. Toma. Opa. Não. Bloqueei. Caramba, olha só. Mesmo bloqueando, tirou metade da minha vida, Folgados. Muito bom, hein? Quase que eu subi de nível de novo. Não. Toma. Opa. Cuidado, Fou. Cuidado. Ainda bem que eu bloqueei. Subi de nível. Mas calma lá. Calma que eu ainda não quero usar aqui o meu nível à toa, não. Opa, não. Aí. Aê, garoto. Caramba, quase que eu morri agora, hein, Folgados.
Ai, ai. Então vem, cara. Eu tô com estamina completa aqui, meu amigo. Toma. Vamos lá, mais uma. Mais uma. Beleza. Opa, toma. Vamos subir de nível agora? Vamos, vamos subir de nível, beleza. Vamos colocar então a estamina agora. Tem alguma coisa pra aumentar aqui? Que eu tenho 2 pontos já afogados. Eu não sei aonde que eu coloco essa porcaria. Não tem onde colocar aqui, meu amigo. Então tá legal, né? Toma. Vamos lá, mais uma. Mais uma, que tal, hein? Toma. 1, 2, 3. No toba. Seu lixo. O jeito que ele ficou afogado. Caracoles. Ai, tá. O que, que ele tem de bom? 102 peças de ouro. Tem a minha flecha. Isso aqui eu vou pegar, que é a arma dele. Dá pra carregar um pouco ainda? Dá. Vamos carregar então a armadura que vende bem. Opa, passou. Passou, cara. Passou. Poxa vida, aparelhagem. Então joga fora essa porcaria. Cadê? Aqui. Eu sei que tem mais coisa pra lá. Eu não tinha pego esse cogumelo. Deixei pra trás sem querer, folgados. Poxa vida. Vamos lá. Vamos correr pra sala dele então. Que eu tenho quase certeza que deve ter coisa pra gente pegar lá. Tem um baú pelo menos. Pelo menos um baúzinho eu sei que tem, cara. Eu sei que tienes. Tienes um baúzinho. Opa, vários cogumelos. Aqui é uma... Oh, dá pra gente dormir, folgadas. Que beleza. Vocês têm perguntado bastante pra mim. Fô, você vai virar vampiro ou lobisomem? Nenhum dos dois. Vou virar caçador de vampiro. Lobisomem eu não quero, folgadas. Porque depois que você vira lobisomem, você não pode usar a... aquela habilidade de muito descansado. Você não ganha bônus de descanso, né? E eu não gosto disso. Tá, primeiro porque eu não vou virar lobisomem, eu quero ser guerreiro, eu não quero lutar como um monstro. Se eu fosse pra criar um monstro, eu tinha feito orc, né? Que tem a racial muito boa aí, que dobra o dano. Então eu não quero ser, né? Opa, um monstro, como eu ia falando pra vocês. Aumentou a sorrateiro, interessante. Deixa eu dormir aqui então um pouco. 3 horas só, tá excelente. Vai dar 1 hora da tarde. Beleza, olha só, ganhamos aí o bônus de descansado. Então eu não vou virar lobisomem nem vampiro, eu vou ser caçador de vampiro, com certeza. Quando a gente for fazer aí a Dawnguard. Que já daria pra gente fazer, né? Ah, olha só uma armadilha aqui. Que beleza. Tem como a gente virar lobisomem, fazer todas as missões lá da Guilda dos Companions. E depois pegar uma poção e se curar. Só que depois que você faz isso, toda vez que você dorme, não aparece mais aquela mensagem. Você está muito descansado, dá um bug, folgados. Dá um bug e nunca mais aparece. Então eu não quero que aconteça esse bug. Então eu não vou fazer da Guilda dos Companions, tá? Não vou fazer mesmo. Ou eu até posso fazer, só que na hora de fazer a missão pra transformar em lobisomem, eu não faço essa última missão, que é uma das últimas missões, se eu não me engano. Opa, tem um mapa de tesouro aqui. Amuleto de Mara, olha. Tem várias coisinhas, legal. Botas, mapa do tesouro. Depois a gente tem que ver aonde que é esse tesouro. Deixa eu dar uma olhadinha já. Books, mapa do tesouro, mapa... Cadê o mapa do tesouro, caramba? Aqui. Tá, tem um moinho de vento. Ali em cima é Whiterun, se eu não me engano. A gente tem que subir uma montanha atrás do moinho. Ah, tá, olha só. Entendi. Tá, lembra aquele moinho de vento que a gente viu antes de chegar em Whiterun, folgados? É mais ou menos por lá. A gente pode tentar encontrar isso agora, né? Mas antes eu quero passar naquela outra fortaleza onde aquele cara de armadura de Dwarven tava. Tem uma saída por aqui? Eu jurava que tinha uma saída por aqui. Não, não tem. Tem que sair pelo começo mesmo. Então vamos lá ver o que tem naquele forte. Eu acho que é outro forte de bandido. Deve ser uma fortaleza de bandidos. Não tenho certeza agora, mas enfim, vambora. Chegando aqui no nosso cavalo, folgados, tem mais um guerreiro. Não. O que um bebedor de leite está fazendo por aqui? O que foi, cara? Você não devia falar comigo desse jeito não, seu palhaço. Por quê? O que você vai fazer? Vai chorar? Cara, sai daqui agora. Eu não tenho que ouvir isso de você. Ah, tá legal. Poxa vida, todo mundo quer me ver morto aqui, né? Ninguém gosta de mim, você é um Red Guard. Então toma. Vem cá. Toma. Toma. Vamos? Vamos brincar então, cara. Você não queria brincar? Hein? Vamos lá, mais uma. Ô, maldito. Para de me fazer isso. Seu porcaria. Toma. Toma. Vamos brincar, vem. Vem pra cá, garoto. Vem pra cá. Vem cá, cara. Me segue. Você com esse machadinho aí de curto alcance. Opa, me acertou ainda, hein. Que beleza. Toma.
Vamos. Toma. Dois. Toma, bloqueia esse, palhaço. Vem. Vem cá. Vamos. Toma. Eu tenho que tomar cuidado. Toma. Bloqueia esse. Deu crítico, hein? Caramba, todo mundo não gosta de mim aqui não, hein, cara. Toma um fus. Um, dois, três. O cara se curou, Folgades. Não por muito tempo não, cara. Toma. Errou. Bloqueia esse. Que tal? E agora bloqueia esse no seu toba. Que tal, hein? Ah, seu lixo. Cara, uma poção de estamina. Prata. Caramba, o pessoal é meio bravo aqui nesse jogo, né, Folgades? É a segunda vez que eu encontro alguém bravo nessa estrada. Como assim, cara? Né? Como que pode? Eu tava simplesmente... Bom, vamos com o cavalo, então. Vamos lá, Joselita. Simbora, que o pessoal aqui é nervoso, hein? Já matei dois nessa estrada, Folgados. Dois. Gostei, gostei. Vou ficar de tocaia aqui e só ficar matando os outros. Primeiro de full Dwarven, né? Da armadura completa de Dwarven. E depois esse cara, um Red Guard. Interessante. Vamos lá, então. Eu acho que é nesse forte aqui, hein? Se for um forte de bandido, a gente vai deixar pra lá. Eu não vou fazer agora. Se eu não me engano, não tem nenhuma missão pra isso também. Será que é bandido, Folgados? Deve ser. Deve ser bandido, sim. Quase certeza que é um forte de bandidos. É forte de bandidos. Vamos ver. Tá, eu acho que é um forte. Fort Greymoor. Tá legal. Será que a gente vai ganhar uma missão pra limpar aqui alguma vez? Eu não faço nada de graça. Ah, tá, é um bandido mesmo. É um lugar de bandidos. Bom, não vou fazer isso aqui agora não. Vamos então entregar a missão agora pro Avenuti. Como que é o nome dele, cara? É Avenite. Enfim, o cara lá do Dragon's Reach. E pegar a nossa recompensa. Antes da gente conversar com ele, aquele cara, ele é pai dessa mulher. Se eu não me engano, ela dá uma missão pra gente de entregar uma espada pra ele. Você trabalha aqui na forja o dia todo? Sim, é tudo que eu tenho. Tá legal, beleza. Ah, tá, ela pediu um favor pra mim, entregar uma espada que é pro Jarl Balgruuf. É uma surpresa, não sabe se ela vai aceitar, enfim. Tá, leve para o meu pai, Proventus Avenite. Ah, Proventus, Folgados, não Avenite, enfim. Eu tava chamando ele do quê? De Averite? Enfim, tá, eu faço. Eu vou ter que ir lá conversar com ele mesmo, pegar aquela outra missão. Beleza. Ela me deu então aí a espada. Eu acho que eu posso vender algumas coisas pra ela também já, né? Ô, Adriane, eu estou ficando rico nas suas custas. Ai, caramba, isso aqui, ó, 46, pode vender. Ah, isso aqui não. Eu posso vender um. Posso vender um sim, porque eu preciso só de um pra desencantar. Tá legal, aparelhagem. Deixa eu tirar aqui, porque eu não atendo o telefone. Armadura, botas, luvas, elmo. Isso daqui, não, isso daqui eu vou desencantar também. Mais alguma coisa pra vender? Não. Tá bom. Beleza. Eu entrego pra ele a espada. Simbora então para Dragon's Reach. Chegamos aqui, Folgados. Me parece que tem várias missões pra gente entregar aqui, carambas. Aventus Avenite, eu não lembro. Proventus, eu sempre esqueço o nome dele. Folgados, Proventus Avenite, cara. Aqui tá a espada que a sua mulher. A sua mulher não, a sua filha fez. Ah, essa é a arma para o Jarl. Coitada, garota. Ela quer provar que ela é uma boa ferreira, né? Tá, eu dou pra ele de presente quando ele tiver num dia melhor. Por favor, pegue essas peças. Como um serviço feito. Tá legal, beleza. Tá legal, terminou? Terminou, agora a gente vai pegar nossa recompensa. Vamos lá, o bandido líder foi morto. Muito bom, você fez um grandioso serviço pela gente, né? Tá bom, peguei. Tá, agora a gente pode pegar outra missão lá na taverna, só que a gente vai deixar isso pro próximo episódio, né, Folgados? Nós estamos que nível já, cara? Nível 13, olha. Estamos subindo bastante de nível, hein? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, comenta, favorito, compartilha no Facebook, dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva para os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, boa tarde, uma boa noite. Dependendo do horário que você assistindo, até a próxima. Falou, Folgados! Caramba, que embolação na hora de terminar o vídeo, né? Larari!